três. Três, dois, um, e... E galera, beleza? Aqui quem tá falando isso outra vez, estou aqui para reagir a um... Tente não se assustar nível impossível, né, mano? Porque aqui... Eu quero me assustar, né? Mas isso aqui eu não posso, né? Então... É isso. Então tá, vamos começar aqui o vídeo logo, então... Vamos lá aqui, né? 3, 2, 1 e... Despausei aqui o vídeo. Tá, eu tô deixando o volume no máximo pra... Porque eu quero. Pra mim... Pra ficar mais difícil, pra mim não assustar, né? Calma aí, não. Calma aí. Pra ficar mais fácil, pra mim assustar. Então tá, agora... Vamos lá. Então eu já me assustei, então. Mas essa aqui não valeu, foi só pra ver se tava funcionando, se era impossível ou não. E eu me assustei com um gato, então é impossível mesmo. Então tá, vamos continuar aqui o vídeo. Só vou baixar um pouco mais agora, porque agora eu vi que é impossível, então vou deixar mais ou menos aqui nos 50. Beleza, vamos lá. Que isso? Eu me assustei de novo, cara. Sou muito bom em assustar, né? Tá. Cadeira se mexeu, observei atentamente. Cadeira se mexendo. Beleza. Outro dia normal. O cara tem os dois lados da cama e ele não deita no meio, ele só deita de um lado, né, mano? Porque ele quer, é óbvio. Eu acho. Tá bom, tá puxando a coberta. E agora? Mas. Tá bom, o cara levantou. Assustei de novo. Choque? Quê? Pegou choque de novo? Não, assustei. Você tá gravando? Não vai atrapalhar você se eu colocar uma música? Quê? Vai atrapalhar? Eu acho que vai. Tá bom, galera, eu me assustei mais uma vez aqui nesse vídeo, né? E, nossa, ainda só foi 1 minuto e 47, tô lascado. Tá. Joguinho legal quando... Ah, não liguei, calma aí, vou voltar aqui. Joguinho legal quando você quer perder o dedo. Perder o dado. Dedo. Dado. Não. Ah, é. Dedo. Beleza.
Vamos ver. Façam suas apostas. Quem vai perder o dedo primeiro? É, vamos ver. Eu acho que vai ser o destrado aqui, porque ele tem que machucar o dedo, porque o dedo dele não tá machucado, né? Então ele tem que perder o dedo primeiro. Quem concorda comigo, deixa o like. E agora? Esse vídeo aqui é muito Se você não quiser ficar com pesadelo de noite, não assista esse vídeo. E agora que eu percebi que eu devia estar fazendo esse vídeo aqui de noite, porque até de dia eu tomei sangue, então de noite aí seria mais legal. Só que não, comigo não seria, mas pra vocês provavelmente seria. Tá, vamos continuar aqui. Ó, eu acho que vocês não estão assistindo porque vocês não estão escutando, mas isso aqui. Eu tô com de fone de ouvido, então. E o volume que tá nos 50 mais ou menos. Aí tá com um som mais ou menos alto. E o meu irmão tá ali de novo. Quer dizer, tá ali com o celular, né? Beleza. Viram isso? Não. Tá, tem uma pessoa morta ali, provavelmente. Ô, Felipe, eu baixei. Corre, Berg. Juro pra vocês. Aqui tava escrito ali, não deu pra ler de novo, cara. Então tá, vai, vamos voltar aqui. Aqui, ó. Juro a você, estaria longe já. Eu também, cara. Eu já teria desligado o celular, já teria jogado o celular no lixo, já teria comprado outro celular, já teria fugido, já teria lá no Japão, sei lá. Já estaria lá no. Sei lá, estaria em algum lugar. Tem alguma coisa lá no quarto? Tem alguma coisa na cama, eu acho. Só aparece pelo celular. Joga fora com. É. Eu jogaria fora. Aí, ó. Tá mexendo. Por que que ela continua? Ele quer fazer.
Aí que tá falando o que que eu quase fiz agora, né? Aqui na tela pequena. Tá, vamos continuar aqui. Não acaba esse negócio, tio. Tá, isso é um. Agora não caio mais nisso, não. É. Tá, isso aqui é. Isso aqui eu já vi é o trailer do It, a coisa. Ah, não li de novo, cara. Não deu pra travar. Por que que eu tenho que travar pra ali também? Ah, caramba. Tá bom. Tá, eu voltou desde o início, então galera, esse vídeo aqui vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o like e se inscreva no canal e se não for inscrito. E é isso, eu me assustei aqui muito, então dá like por causa disso, né? Então, até o próximo vídeo, fui, tchau!